Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Lulamper. Hoje nós vamos fazer esses cestinhos. Olha que coisa mais linda! Isso aqui é porta-objetos. Você pode guardar coisa de maquiagem, enfim, pode fazer maior como um cestinho para colocar pão, né? Eu vou, na verdade, fazer isso aqui mais para organizar minhas coisas, né? Meus acessórios de costura. Principalmente aquele que a gente está usando todos os dias, né? Para deixar bem já organizadinho, e para saber aonde estão, tá? Ele não tem molde. Eu ensino a fazer na hora, tá? Que isso aqui é só um círculo, mas eu ensino a fazer, tá bom? Aí, ah, outra coisa. Olha só que linda aqui essa peça que nós vamos fazer. Já está com minha etiqueta, olha. Da minha parceira, etiquetas Kikabudi. Eu sempre tô deixando, gente, o link aqui abaixo do Instagram delas, tá? Para você ir lá conhecer. Muita coisa bacana. Tá bom? É, muito obrigada a todos vocês que estão aqui comigo. Sempre deixando seus comentários, suas palavras de carinho. Eu fico muito feliz. E você que me assiste, que gosta do que eu faço, se inscreva no meu canal que serão todos muito bem-vindos. Aqui sempre tem novidade. Eu estou sempre preocupada com vocês. Tudo que eu faço aqui é com muita responsabilidade. Tá? Então, um grande beijo pra vocês e vamos começar. Então, gente, olha esse aqui, eu fiz com a chita. Olha que coisa mais linda. Isso aqui, olha, eu tô fazendo, que na verdade eu vou dar uma organizada nas minhas coisas. Aqui você pode colocar, depois eu vou fazer um filmezinho mostrando para vocês. Tem várias opções, né? De colocar aqueles prendedores que a gente usa, colocar linha, colocar bobina e se você leva o teu quarto, o teu banheiro, você pode colocar maquiagem, sabe? É, é muito legal. Olha só, você pode usar para fazer com retalho que você tem em casa, até com uma roupa, com jeans, sabe, que você tem, pode usar. Olha que coisa linda. Muito linda, né, gente? Então, aqui eu tô usando tricoline. É muito simples. Os moldes não tem molde. Vocês quiser fazer para ficar, né? Mas eu vou mostrar para ficar com vocês. Mas pode fazer direto no próprio tecido. Vamos lá. Vocês vão precisar cortar um retângulo. Gente, se quiser maior, só é cortar um retângulo maior, tá? De 20 por. 20 centímetros, corta dois retângulos, tá? Faz isso, dobra ao meio. Eu já tinha dobrado assim, dobra ao meio, dobra novamente. Se ele é 20 por 20, então é óbvio que eu, dobrando assim vai ficar 10, né? Aqui tá, a dobra, tá? Deixa eu passar para esse lado aqui que fica melhor para mostrar para vocês, aqui tá, a dobra. Observe, daqui para cá ficou 10, né? Então, vamos marcando, não, gente, assim, vamos lá. Eu tô vendo a melhor forma de mostrar pra vocês, pra vocês entenderem bem, né? Deixa eu ajeitar aqui direitinho. Olha, tem que estar tá bem certinho assim aí. Você vai marcando dessa pontinha aqui, a dobra, pra cá, 10 centímetros. Vai marcando em toda, mas sempre. Tendo em mente que isso aqui, essa parte tem que ficar aqui, tá? Olha, para marcar, nessa pontinha para cá. Olha, dez centímetros. Aqui só então, tem dez. Pronto. Aí vai só para facilitar, vai juntando, né, os pontinhos. Olha, gente, fica assim. Aqui onde eu fiz a marcação, eu passei, né, um, um risquinho aí para. Agora eu faço isso, olha, para poder cortar. Agora a gente corta por cima do risco. Dá uma arrumadinha aqui. Pontinha, pronto. Ficou assim. Isso aqui vocês podem fazer no, no, no papel, né? No, no papelão e deixar como molde. Olha, e fica assim. Bem simples, né? Então, corta as duas. Aqui eu estou estruturando. Com a entretela média de tecido. Mas você pode fazer com a entretela também de, de... Aquela de papel, né? De TNT. Pode usar outras coisas que vem estruturar, tá? Agora vamos fazer assim. Colocar direito com direito. Tá? Arruma direitinho, gente, tá? Quando for para a máquina, faz uma pezinho de máquina em toda a volta, bota uma abertura qualquer lugar, tá? E aqui eu tô fazendo uma abertura de 5 centímetros, ver como tá, né? Eu não fiz essa, essa peça ainda com a manta R1 nem com a R2, mas vocês podem tentar, tá? Então eu vou passar uma costurinha aqui em toda a volta, vou arrumar direitinho, começa com retrocesso, e termina com retrocesso, tá? Vou desvirar, passar ferro e passar uma costurinha rebatendo a costura, tá? Essa costurinha aqui, olha, que eu faço. Deixa eu virar assim, mostrar. deixa eu ver uma parte que mostra melhor, aqui, ó. Fazem toda a volta. Quando eu faço essa costurinha eu já fecho a abertura, tá? Aí a gente já dá continuidade. Gente, então já fiz o que eu te falei, né? Fiz uma costurinha na borda, já fechei a abertura. Agora, olha, a parte onde fica a parte que tá estruturada, ela vai ficar para fora, tá? Então essa é a parte estrutur estruturada. Dobra, virar dessa forma aqui que fica melhor para mim. Assim, olha, dobra bem certinho, o círculo. Mede aqui, olha, tá aqui essas duas partes né, que eu dobrei, um centímetro, e daqui olha, daqui para cá eu medi um centímetro tá aqui, ó. agora daqui para cá eu vou medir quatro centímetros. E aonde eu medi um, um centímetro e quatro, eu vou fazer um, um risco aqui para fazer, para ligar essas duas partes. Esse procedimento eu vou fazer em toda essa parte, tá aqui, ó. Tudo isso aqui é a mesma coisa, as mes são as mesmas medidas. Aí eu faço desse outro lado também, aqui, ó. Vou medir um centímetro e medir quatro centímetros aí. Eu vou fazer isso aqui igual. Eu fiz na outra. Deixa eu medir assim para vocês é melhor. Pronto. Aí, nós vamos passar uma costura, gente. Começa, olha aqui. Bem juntinho aqui, olha, onde eu marquei um centímetro. Começa com retrocesso e vem até aqui, onde eu marquei os quatro. Essa costura assim. Começa com retrocesso, e termina com retrocesso. Aqui é a mesma coisa. Começa com retrocesso, termina com retrocesso. Tá? Então, vamos para a máquina. Gente, eu marquei, olha, com giz mais clarinho, né? Senão ficava muito difícil com aquele para visualizar. Aqui ó, marquei com giz clarinho, tá? Que fica melhor. que foi para facilitar a vida da gente, né? O é que temos que fazer? Vamos lá, começa com retrocesso, termina com retrocesso. Então fizemos essas duas costuras, né? Agora gente atenção, vai pegar essa costura aqui, colocar junto com essa, bem juntinha assim, tá? Aí vem aqui pro outro lado, olha, segura bem direitinho para não sair do lugar e faz isso. Faz a mesma coisa, um centímetro e quatro centímetros. Tudo isso aqui tem que fazer igual. Aí, vamos colocar o um alfinete. Aqui é a mesma coisa, olha, eu prendi aqui, né? Aqui. Vim pra cá. Também, eu já marquei aqui, olha. Agora eu vou pegar essa parte, as duas partes que eu prendi, né, que vamos ter que fazer a costura. Vou posicionar aqui também igual eu fiz a outra. Sempre vai ser assim, fez as duas costuras, posiciona. Tá? Olha, tá certinho, né? Aí nós vamos fazer isso aqui, gente, é isso que tem que fazer, olha, juntar a costura que eu fiz com essa. Observe eu fiz essas duas costuras, né? Ficou assim, tá? Aí eu fiz isso, eu juntei as duas costuras e fiz a aqui a costura. Agora eu vou pegar essa costura com essa aqui. É esse que tem que ser feito. E faz também uma costura aqui. Tá um centímetro e quatro centímetros. Sempre a mesma coisa. Aqui também, olha: junta as duas aqui e faz a costura aqui. Agora só falta essas aqui. Aí vai fazer isso aqui, ó. Sempre juntando uma com a outra e fazendo a costurinha na lateral. aí vai fazer aqui. E aqui também. Pronto. Olha, vai ficar assim. Olha que coisa linda. Observe que fica oito costura. Duas, quatro, seis, oito. Tá? Igual eu fiz nessa aqui. Tá? Vamos lá fazer então? Aí concluiu a peça já. Então vamos lá, gente. Começa com retrocesso, termina com retrocesso. Gente, ficou assim. Olha que peça linda. Agora ela ficou mais linda, né? Com a etiqueta. Olha aqui minha etiqueta, gente. Essa etiqueta foi confeccionada. Todas as minhas etiquetas, tá? Que eu tô usando nos meus produtos pela minha parceira Kika Abud. Etiquetas Kika Abud. Eu tô deixando o link do Instagram, o WhatsApp e o link do site, tá? Se vocês quiserem fazer contato, não esqueçam de falar. Façam o contato pelo WhatsApp, pelo WhatsApp, né? O Instagram. Vão no Instagram. E não esqueçam, gente, de falar que vocês viram, ou são seguidoras ou seguidores da Lulamper, que vocês têm um cupom de desconto de 5%. Tá? Então, olha que coisa linda. A peça com a etiqueta, né, gente? É outra coisa, porque aí personaliza. Essa outra aqui eu não coloquei etiqueta, mas essa aqui eu coloquei, olha como ela fica diferente, tá? Deixa eu medir pra vocês. Olha, a altura é 4 centímetros, tá? É quanto ela fica. Agora aqui. Olha, assim fica 12 centímetros. Ok? Então, tem duas aqui. Eu vou fazer mais porque eu vou usar para organizar meu ateliê, né, gente? Então, gente, vocês viram, né, que peça rápida de fazer. Tem, assim, uma utilidade incrível. E além de deixar bem decorado o ambiente, né? A gente se assim, sente prazer de ver, ficar tudo muito bonito. Olha que peça linda. Opa, pecinhas lindas. Tá? Então, aproveite bastante, deixe seus comentários, compartilhe meus vídeos que ajuda bastante. Fico muito feliz por você estar aqui comigo. Um grande beijo e até o próximo vídeo.